estava a gravar aqui. É. É, agora a música está um bocado parada. Agora é que parece bem. Vá lá a música. Já para a música agora parece. Essa é a música da igreja. É o som das ondas. Esse é o som das ondas. Olha, a música até é boa para a imagem. Pois é. Deve estar calma, segunda circula. É agora aqui. Isto tem som, meu. Oh, meu, isto tem som. Tem som, meu. Vai para o Facebook da casa. Ali o avião está a coisa. Estamos ali a subir, a sobrevoar o sobrevoar não. Já que leva a equipa do Benfica, para estágio. Para Dublin. É a equipa do Benfica para Dublin. É ali o avião. Estamos a chegar. É aquele que está a gastar combustível. Olha ali já, está bem.